galera, beleza? Aqui quem fala é o Nicolas. E hoje eu vou estar trazendo um vídeo pro canal. Hoje eu vou ensinar como colocar som de notificação no WhatsApp. Primeiro, galera, como sempre, vocês vão ter que ir na Play Store ou Google Play, vocês, do jeito que vocês preferem. Aí vocês escrevem ES espaço Fire. Ixi, só escreve Fire. Tem que pôr Explore, mas não precisa. Deixa eu ir um pouquinho mais pra lá, galera, pra pegar o Wi-Fi rapidinho. Rapidinho. Tá, beleza. ES Fire Explore. Se escreve ES Fire Explore. Aí vocês vêm no primeiro aqui, ó. Que é esse azulzinho. Você clica em instalar e não precisa abrir. Eu abri porque eu sou trouxa. Mas não precisa abrir ele. Você vem aqui no WhatsApp. Aí você vem aqui nesses três notificações. Depois que você clicar em configurações, clique em notificações. Aí, galera, você vem aqui em som de notificação. Você vem no ES File Explorer e escolhe a música que você tem. No meu caso eu só tenho essa, mas vai aparecer assim, ó. Deixa eu mostrar. Vai aparecer assim. Aí você vem em Music, vem na sua pasta de música e escolhe a música que você tem. Só que como eu não tenho muito, eu só escolhi essa que é a que eu acho melhor, né? Então eu escolhi essa mesmo. E é isso, galera. É simples e fácil. E vocês estão pensando assim, pra que serve esse File Explorer? Porque se você não tiver ele, não vai dar pra... Como posso dizer? Não sei explicar, né? Mas beleza. Esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. E é isso, galera. Deixa o like aí, se inscreva e falou! Like